Olá pessoal, aqui é o professor Israel Seric e nesta nossa videoaula nós trabalharemos o conteúdo de matemática básica potenciação. A primeira questão que nós vamos tratar aqui é o conceito de potenciação. Assim como na adição de parcelas iguais, nós, seres humanos, criamos a sentença resumida na multiplicação, considerando que 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2 é igual a 10, e criando assim 5 vezes o número 2, que é igual a 10. Por igual modo, também, o ser humano criou a forma sintética de apresentar a multiplicação de fatores iguais, como 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, que nós sabemos que é igual a 32. Nós, então, seres humanos, criamos a potenciação, cuja sentença matemática é igual a 2 elevado à quinta potência, que é o mesmo resultado. Nesta sentença matemática, 2 à quinta potência, o número 2 ele é chamado de base, e o número 5, que é o número que fica acima, ele é conhecido como expoente. Nesse sentido, então, o 2 é o número que se repete, e o número 5 indica quantas vezes a base vai ser repetida. Em uma notação geral, podemos dizer que a elevado a n é igual a a vezes a vezes a vezes a vezes a, tantas vezes quanto forem as unidades do expoente. Então, esse é o conceito básico de potenciação. A partir daí, nós temos alguns casos particulares da potenciação. Primeiramente, nós temos o caso de multiplicação de potência de mesma base. Quando nós temos a multiplicação de potências de bases iguais, ou seja, aqui a base é 2 e aqui a base também é 2, então é uma multiplicação de potência de mesma base, então eu conservo a base, eu repito o número 2 e eu somo os expoentes 5 mais 3, 8. Quando eu tenho a divisão de potências de mesma base, o que faço? Eu conservo a base, ou seja, a base aqui é 5, a base é 5, então eu conservo a base e eu subtraio os expoentes 7 menos 3, 4. Aqui eu tenho outro caso, que é a potência de potência. No caso de potência, eu conservo a base e multiplico os expoentes. Neste caso, o expoente é m e o outro expoente é n. Então, eu coloco m vezes n. Neste caso numérico, eu coloco a base é 10, eu conservo 10, eu repito 10 e multiplico os expoentes 3 vezes 7, 21. Agora, eu tenho um caso especial. A potência cuja expoente é igual a 1. Toda potência cuja expoente é igual a 1 é igual à base. Ou, em um exemplo numérico, eu tenho 17 elevado a 1 é igual a 17. Se eu tivesse 15 elevado a 1, a resposta é 15. 2 elevado a 1 é igual a 2. E assim por diante. Aqui eu tenho um outro caso particular. É a potência cuja expoente é igual a zero. Toda potência por expoente zero é igual a 1. Então, no caso numérico, 34 elevado a zero, a resposta é 1. Aqui eu já tenho um outro caso, que é a fração ou quociente elevado a uma determinada potência, que aqui é m. Neste caso, como nós procedemos? Nós conservamos o numerador e elevamos o numerador à potência indicada. Eu repito também o denominador. O denominador é b, eu coloco b ao lado e eu também reproduzo, ou replico, reproduzo, repito o denominador. Então, ab elevado a m é a mesma coisa que a elevado a m dividido por b elevado a m. Em um caso numérico, eu tenho 5 sextos elevado ao quadrado. Então, eu tenho 5 elevado ao quadrado. Quanto é 5 elevado ao quadrado? 5 ao quadrado é igual a 25.
Quanto é 6 elevado ao quadrado? É igual a 36, porque 6 vezes 6 é 36. O próximo caso que eu tenho é quando o expoente é negativo. Observem, o expoente aqui é m, mas é m negativo. Quando eu tenho uma potência cujo expoente é negativo, o que eu faço? Eu inverto os números, ou seja, o denominador do ar aqui, que não aparece, é 1. Então, o 1 eu coloco como numerador e o A eu coloco para baixo, sendo que o expoente, que é negativo, ele passa a ser um expoente positivo. Um exemplo aqui é 9 elevado a 2 negativos. Então, todo número possui o número 1 como denominador. Então, o 1, que está aqui, mas não aparece, certo? Não é necessário ele aparecer, ele vai para o numerador. E o 9, que é numerador, ele passa para denominador. Só que seria 9 ao quadrado. E 9 ao quadrado é igual a 81. Então, esse 81 é o resultado do 9 que seria elevado ao quadrado positivo. Por fim, o último caso é o caso no qual eu tenho um número elevado a uma potência que não é um número inteiro, mas é um número racional, ou seja, é uma fração. E aí, o que é que eu faço no caso como este? Eu repito a base, que é o A, abro então o sinal de radiciação, o denominador se torna índice e o numerador se torna o expoente. Observem que aqui é o x e aqui está o expoente, que é x. Aqui é o denominador, que é y, e ele está como índice da raiz, que também é y. Nesse caso, 49 elevado ao meio é a mesma coisa que o 49, repito, conservo. O denominador vai ser o índice ao quadrado e o número 1, que é o numerador, será o expoente aqui do 49. E nós sabemos que a raiz quadrada de 49 é 7. Então, esses são os casos especiais nos cálculos de potenciação. A partir daí, nós temos alguns exemplos a serem trabalhados para que você tenha um entendimento sobre a aplicação dessas propriedades, desses casos particulares. Primeiramente, eu tenho aqui, olha, uma divisão de duas potências, 5 sextos dividido por 5 quartos. Lembre na aula anterior, no slide anterior, que toda divisão você conserva o denominador. Nesse caso, observe aqui, ó. Aqui é uma divisão de potenciação com denominadores iguais, porque aqui é o número 5 e aqui também é 5. Então, a base é igual. Então, eu conservo a base, que é 5, e eu subtraio os expoentes 6 menos 4, que está aqui, 6 menos 4, que é igual a 2, 5 ao quadrado. E eu poderia continuar esse cálculo dizendo que 5 ao quadrado é igual a 25. Este é o resultado. Agora eu tenho novamente a divisão de potência de bases iguais. A base aqui é x, a base aqui é x. Então, o que eu faço? Eu pego e subtraio, né? Neste caso aqui, como está a resolução do cálculo? Como o x ao quadrado, ele está aqui positivo, nós podemos exatamente fazer o processo de colocar esta potenciação com um sinal negativo, certo? Então, eu tenho aqui 1 dividido por 5x menos 2. E nós sabemos que 5 menos 2 é igual a 3, que é igual a x ao cubo. Então, esse seria o resultado pretendido, certo? Muito bem. E aí, nós temos o próximo caso, x, y elevado à quarta potência.
XY elevado à quarta potência é a mesma coisa que x elevado à quarta potência dividido por y elevado à quarta potência. Aqui nós temos um resultado simples do cálculo. Aqui o que é que eu tenho? Eu tenho 3x ao quadrado vezes y ao cubo elevado à quarta potência. Nós sabemos que esta é uma potência de potência. E aí, como nós resolvemos? Primeiramente, nós colocamos o 3 à quarta potência. 3 à quarta potência é igual à mesma coisa que 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, que é igual a 81. E aí, nós aplicamos a propriedade de potência, lembrando que neste caso, nós multiplicamos os expoentes. Então, 2 vezes 4 é x à oitava. E 3 vezes 4 é y à 12ª potência. Então, eu multiplico os expoentes 2 vezes 4, 8, e 3 vezes 4, 12. E aqui eu tenho a multiplicação de potência de mesma base. Eu conservo a base, que é 3, e eu somo os expoentes 3 mais 2. 3 mais 2 é igual a 5, e aí nós temos a resposta do primeiro caso. O segundo caso é quando nós temos o expoente negativo e nulo. E aí, o que é que nós percebemos? Neste caso, observe aqui o cálculo. 6 vezes 3 elevado a zero é igual. O 6 eu conservo, eu repito. 3 elevado a zero é igual a 1. Toda potência elevado a zero é igual a 1. E 6 vezes 1, 6. Aqui eu tenho agora o caso de uma expressão numérica cujo expoente, né, é negativo, é 6 elevado a 2 negativo. Como falado anteriormente, como que fazemos isto? Abaixo do 6 tem o número 1. Todo número natural possui o 1 como denominador. Então, o 1 ele vai para cima e o 6 ao quadrado ele vai para o denominador, sendo que o expoente que anteriormente era negativo, ele se torna positivo. Então, aqui é 6 elevado a 2 negativo e aqui fica 6 elevado a 2 positivo. Eu repito o número 1. E aí, 6 ao quadrado é a mesma coisa que 6 vezes 6, que é igual a 36. Aqui eu tenho outro caso, novamente, o expoente é negativo. Então, eu vou inverter o número 1 vai para baixo, o número 3 vai para cima. E eu vou elevá-los ao expoente 1, né? Ao expoente 1 positivo. Então, aqui 3 e 3 dividido por 1 é 3. Essa é a resposta, né? Aqui eu tenho um outro caso. O caso é menos 2 terços elevado à quarta potência negativa. Então, como nós fazemos? Nós repetimos o sinal negativo. O 3 vai para cima, o 2 vai para baixo, né, vai para o denominador, e o expoente que era negativo torna-se positivo. Aí nós colocamos quanto é 3 à quarta potência? É 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, que é igual a 81. 2 à quarta potência é 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, que é igual a 16. E como aqui nós temos um sinal negativo, o sinal negativo, ele é a negação do valor ou do sinal que está dentro do parêntese. Como o resultado de 3 ao quadrado, 3 a 3 meios elevado a 4 é uma fração positiva, ela se torna negativa exatamente pelo sinal negativo que está à frente do parêntese. Por fim, nós temos o último exemplo, menos 4 elevado a menos 2. O número 1, que compõe, né, o menos 4, vai para cima. O menos 4, que é denominador, se torna, digo, que é numerador, se torna denominador. E aqui o menos 2 se torna 2 positivos. Aí eu tenho 4 ao quadrado, que é a mesma coisa que 4 negativo, multiplicado por 4 negativo. E aí eu tenho que 4 vezes 4 é 16. E como os dois números são negativos, o resultado é positivo. Este é o exemplo
de cálculos com expoentes negativos ou nulos. O próximo exemplo, o terceiro exemplo, é aquele que fala sobre a definição quando o expoente é zero e quando o expoente é negativo e é preciso simplificar esses cálculos. Então vamos ver aqui o primeiro exemplo. O primeiro exemplo eu tenho 2 vezes 2x ao quadrado menos 2 igual. O que eu faço? Eu multiplico. 2 vezes 2 é 4. 4 negativo. Por que 4 negativo? Porque o 2 é negativo e porque esse 2 é positivo. E multiplicação de sinais diferentes, resposta negativa. Então aqui eu tenho 2x elevado a menos 4 igual. Como é que eu faço? Ora, eu pego este 2 e eu transformo esta sentença em uma sentença de multiplicação. Eu separo o número 2. Coloco com a operação de multiplicação, abro parêntese, coloco o número 1 aqui em cima, conservo x igual a menos 4 e eu coloco igual. Se eu resolver isto que está aqui, ó, o resultado vai ser exatamente esse valor que aqui eu possuo. Então, eu tenho 2 vezes 1, x menos 4, que é a mesma coisa que 2 vezes 1, 2, 2. Sobre x elevado à quarta potência. Sobre x elevado à quarta potência. E esse 2, ele é resultado dessa multiplicação. 2 vezes 1, 2. Próximo exemplo. X menos 2 elevado a 2 negativos multiplicado por x elevado à quinta potência negativa. Então, o que é que eu tenho aqui? Eu tenho uma multiplicação de frações, tenho uma multiplicação de termos cuja base são iguais. Então, eu conservo a base, aqui é x, eu conservo essa base e subtraio. Menos 2 menos 5, né, vai dar menos 7. E menos 7, vamos lembrar que quando o sinal é negativo do expoente, eu inverto. O denominador se torna numerador e o numerador se torna denominador com expoente positivo. O terceiro exemplo que temos está em x menos 8 dividido por x menos 4. Então, é x menos 8 menos menos 4. Quando eu coloco menos menos 4, o sinal que está dentro do parêntese, que é negativo, torna-se positivo. Então, meu cálculo, na verdade, é menos 4, menos 8 mais 4. E menos 8 mais 4 é igual a menos 4, porque sinais diferentes subtrai-se e dá-se o sinal do maior módulo. Como 8 tem maior módulo, então a resposta é x elevado a 4 negativos. E aqui nós temos, como sabemos, uma potenciação cujo expoente é negativo. Então, o denominador, que é 1, se torna numerador. O numerador, que é x menos 4, elevado a menos 4, se torna o denominador. E o 4, que é negativo, se torna positivo. E aqui nós temos o resultado final, a condição final da sentença. Por fim, o quarto exemplo, eu tenho 2x ao cubo dividido por 2x menos 5 elevado a 2 negativos. Aqui eu tenho uma potência de potência, certo? Então, como eu tenho uma potência de potência, eu sei que, na verdade, esse x à oitava, na verdade, ele está aqui embaixo, mas eu posso colocá-lo em cima. Para eu colocar em cima, eu tenho que elevar ele, né, a 5. 5 positivo, de tal sorte que eu vou colocar 3 mais 5 igual a 8. Eu estou escrevendo a mesma sentença que esta que está ao lado, escrevendo a mesma sentença de uma forma distinta. Então, o que é que eu tenho agora? Como o meu denominador aqui é negativo, então eu inverto. O que é numerador, que é 2x à oitava, se torna denominador. E o que é denominador, que é 3, se torna numerador. Então, eu inverti os termos. E aí, eu vou elevar ao quadrado. 3 elevado ao quadrado é 9.
e 2 elevado ao quadrado é 4. E aqui eu tenho potência de potência, 8 vezes 2, 16x a 16ª potência. E aí nós temos mais dois exemplos para finalizarmos a nossa aula. O quarto exemplo eu tenho aqui um quociente de elementos que possuem potências. E aqui entre eles nós temos o x ao quadrado multiplicado por x dividido por 9 multiplicado por w multiplicado por z ao cubo. Então, como é que nós podemos fazer aqui? Nós podemos separar o x ao quadrado ao y, como nós separamos, colocarmos em separado por parêntese 1 dividido por 9wz ao cubo. E a partir daí subdividir esse resultado aqui, porque isto aqui é a mesma coisa que 1 elevado a 9, 1, digo 1 sobre 9 em forma de fração, multiplicado por 1 sobre 10 em fração, multiplicado por 1 sobre z ao cubo. É a mesma coisa, estamos falando a mesma coisa. Entretanto, 1 sobre 9 é a mesma coisa do que 9 elevado a 1 negativo, multiplicado por 1 sobre W. Também eu posso colocar W elevado a menos 1, e Z ao cubo é a mesma coisa de que Z elevado a 3 ao cubo. Calculando estes elementos, percebendo, organizando, eu posso pegar esse 9 que está no meio da sentença e colocar para frente. E aí eu colocar x, y, w e z de acordo com a ordem alfabética. Então este é o resultado. Por fim, aqui temos a ideia de que nós temos que fazer a propriedade de potência mais uma vez. Então aqui eu tenho 2 ao cubo multiplicado por x a quarta potência negativa e y a quinta potência elevado a 2 negativos. Então, o que é que eu faço? 2 vezes 3, 6 negativos. 2 vezes 4, 8 positivo, porque a multiplicação de sinais iguais, o resultado é positivo. E 2 vezes 5, 10 negativo. Para cada um desses elementos, eu sei que se aqui é 2 elevado a menos 6, ou seja, negativo, então eu posso inverter. Eu posso colocar o 2 como denominador e o 6 colocar como sinal positivo, e o 1 daqui colocar como numerador, multiplicado por x oitavo, multiplicado por y a 10 negativo. Se é 10 negativo, eu posso inverter. Vou colocar y a 10 positivo, e o 1 que é de baixo, eu coloco para cima. E a partir daí, eu faço o cálculo. 1 vezes x a oitava vezes 1 é x a oitava potência. 2 a sexta potência é 64. E 64 multiplicado por y à décima potência é 64 multiplicado à décima potência. Então, essa é a ideia. Para podermos resolver estes exemplos, nós precisamos saber exatamente esses cálculos para trás, né? Por fim, eu tenho essa divisão de 2x à quarta multiplicado por x ao quadrado y elevado a zero, dividido por 4x elevado a menos 2, multiplicado por y, sendo elevado ao quadrado. E aí nós temos 2x à quarta, 2x à quarta, eu repito. E esse 1, professor, é daqui. Toda potência por expoente zero é igual a 1. Então, o resultado procede do fato de que essa sentença aqui está sendo elevada ao zero. E aqui eu tenho, da mesma forma, eu tenho 4 elevado ao quadrado, multiplicado por 2 vezes 2, 4 negativo, e 2 vezes 1, 2, 2y. E aqui eu tenho, na verdade, elementos todos que estão sendo multiplicados. Aqui em cima eu estou multiplicando 2 vezes x à quarta vezes 1. E embaixo,
Eu estou colocando 4 ao quadrado multiplicado por x menos 4 multiplicado por y ao quadrado. Então, nós vamos aqui destrinchar, separar esses cálculos para melhor compreendê-los. Então, eu pego 2, 4 ao quadrado é 16. Então, eu coloco 2 elevado à 16ª, né? Ou 2 16avos, digo, 2 16avos. X à oitava potência elevado a 1, porque eu pego esse aqui, o 4, elevo para o sinal positivo, e 4 mais 4 vai ser 8. X à oitava multiplicado por 1 sobre y ao quadrado. E aqui, como tudo é multiplicação, eu multiplico 16 vezes 1, 16 vezes y ao quadrado é igual a 16y ao quadrado. E aqui eu tenho 2vx vezes 1, vai dar 2x à oitava. Então aqui vai ser 2x à oitava e aqui vai ser 16. Só que eu vou simplificar aqui, que é dividir o numerador e o denominador pelo mesmo número. E quando eu divido exatamente 2 dividido por 2, vai dar 1. E 16 dividido por 2 vai dar 8, né? Que nós chamamos de simplificação de fração. E aí, o resultado deste cálculo é x à oitava sobre 8y ao quadrado. Então, esta é a nossa temática, este é o nosso tema. O tema é sobre potenciação. E em outra aula, nós trataremos sobre os outros assuntos. Um abraço e até lá!